Prezado reitor Odilon Máximo, comunidade acadêmica, servidores e estudantes da UNEEL. Nesse momento de comemoração do jubileu, é com grande alegria que celebramos juntos este marco tão importante para o estado de Alagoas. A Universidade Estadual de Alagoas, nesses 50 anos, sempre teve um papel fundamental para o desenvolvimento do estado e para a mudança dos indicadores educacionais. É muito clara a importância e qualidade da educação ofertada pela UNEAL ao longo desses 50 anos, se firmando, demonstrando o compromisso para o efetivo cumprimento da missão institucional de formar profissionais éticos e competentes que atuam na sociedade, contribuindo para solucionar problemas locais e regionais, visando ser uma universidade reconhecida como polo de referência em educação, tecnologia e desenvolvimento. Desejo que a história da UNEAL continue sendo construída com persistência e determinação, cultivando sempre os princípios da ética, responsabilidade social, respeito à inclusão social, diversidade humana, cooperação e solidariedade. Parabéns à UNEAL, viva a educação! Carlos Guedes, reitor do IFAL.